Edital publicado, PM São Paulo 2022, 2.700 vagas. Fortalece aí o canal que eu vou trazer essa notícia aqui para vocês. Deixa bastante like aí, comenta, né? Bastante. Quero questões da PM São Paulo. Comenta aí bastante que eu vou deixar na descrição para vocês, né? Mas tem que deixar aquele like aí. Mas vamos ao que interessa, né? Vamos ao que interessa. E vocês comentando aí bastante e deixando um like, eu vou deixar na descrição um material aí gratuito para vocês. Então vamos lá para a informação. Concurso PM São Paulo 2022, edital aí publicado. Vamos lá para as informações aí. Essa é a grande notícia agora aí, né? Esse grande concurso aí, né, em São Paulo, né? Tem o seu edital publicado, é isso aí. Vamos lá. Não tem enrolação, né? 2.700 vagas. E o nível é médio. Nível médio. Aí, qualquer pessoa que tenha concluído o nível médio pode fazer essa prova. Vamos lá, o que interessa, né? O órgão aí, a Polícia Militar, claro, né? A Fundação VUNESP, né? Soldado segunda classe. São 2.700 vagas. 2.700 vagas para esse concurso da Polícia Militar de São Paulo. O salário aí inicial é R$ 3.875,27. As inscrições vão do dia 4 de novembro ao dia 12 de dezembro, né? As inscrições, o que está sendo aqui um atrativo, né? A taxa, né? Em relação a outros concursos, a taxa aí tá de R$ 57 aí, a taxa de inscrição. Claro que tem, né, o pedido aí de isenção também, né? E você deve ficar atento aí, né, para não passar do prazo, não passa do prazo, né? É um concurso aí que tem os seus requisitos, né? Para você tomar posse nesse concurso aí, você tem que estar entre 17 e 30 anos, né? Tem altura mínima aí, mulheres 1,55, 1,60 para homens, possuir a CNH na categoria B e E, né? Categoria, as categorias B e E, né? Entre B e E, claro. Entre B e E, será válido, né? Ser brasileiro, né? É permitido, ó, o uso de tatuagem, né? Uso de tatuagem, desde que não seja, né? Faça símbolo paramilitares, né? A facções criminosas ou a outras coisas que não vêm, né? Vá contra a instituição. Possui boa saúde, né? Tanto física quanto psicológica, isso será avaliado, né, nas próximas etapas aí. Vamos conferir aqui mais a notícia. Para se inscrever aí, tem que ir no site da VUNESP, né, pessoal? Claro, no site da banca organizadora VUNESP. E a prova objetiva contará com 60 questões, ia dizer 600, 60 questões de múltipla escolha, né? Entre elas está língua portuguesa, matemática, conhecimentos gerais, 15 questões. Noções básicas de informática, 5 questões. Noções de administração pública, 5 questões, né? E as outras fases, as demais fases do concurso serão os exames, né? Os exames de aptidão física, né? O psicológico, a investigação social, né? Investigação social ou conduta social, como está aqui. E análise dos documentos. Mas muito cuidado, porque isso, essa etapa, ela é caráter eliminatório. Você pode ser eliminado no exame, você pode ser, seja físico ou psicológico, né? Se você não tiver uma conduta, né, posso dizer, de acordo, né? Uma conduta ilibada, uma conduta social, né? Aí você pode ser eliminado também, pois
está aqui especificado no edital, que é de caráter eliminatório. E é isso, pessoal. Fazendo para vocês aí, né, uma notícia bem rápida, né, e bem completa sobre esse concurso. Né, vou fazer um vídeo curto aqui. E se vocês, caso vocês queiram aí realmente fazer essas questões aí, eu vou disponibilizar para vocês aí. Né, mas para isso eu preciso da força de vocês, né, pessoal? Comenta bastante e deixa o like aí no vídeo, que eu vou deixar disponível aí para vocês essas questões aí da PM São Paulo, para a gente treinar bastante. É isso aí, valeu pessoal, até a próxima!